O vento soprava seco sobre a vastidão do oeste, levantando redemoinhos de poeira que dançavam sem rumo. A terra era dura, rachada pelo sol, e o horizonte parecia não ter fim, como se o mundo todo fosse apenas silêncio e solidão. O render do couro, o passo compassado de um cavalo cansado e o estalar de esporas eram os únicos sons que quebravam a monotonia. Até que veio o choro. Frágil, quase apagado pelo vento, mas tão humano e tão desesperado que obrigava a alma a parar. O cowboy puxou levemente as rédeas. O animal bufou, inquieto, como se também tivesse ouvido. Ele ficou imóvel, os olhos semicerrados contra a poeira, tentando localizar de onde vinha aquele lamento. Não era o grito de um adulto, tampouco o gemido de um ferido. Era o choro nu de uma criança, um som que feria mais fundo do que qualquer bala. Ele permaneceu alguns segundos em silêncio, lutando consigo mesmo. Podia simplesmente apertar os calcanhares no flanco do cavalo e seguir em frente. Não devia nada a ninguém. O oeste não era lugar de compaixão, ali, cada um sobrevivia como podia. E, no entanto, aquele choro continuava, insistente, cortando o vento e abrindo feridas antigas que ele julgava cicatrizadas. Com um suspiro pesado, inclinou-se na sela e conduziu o cavalo até um campo ralo, onde a poeira se misturava ao cheiro de capim seco. Ali, caída entre pedras e restos de milho esquecido, estava a pequena figura. Uma menina. Ela se encolhia como se tentasse desaparecer do mundo, o rosto sujo de terra e lágrimas. O vestido, gasto e rasgado, mal cobria os joelhos. Havia um vazio nos olhos fundos, mas também um pedido silencioso, quase impossível de ignorar: socorro. O cowboy desmontou devagar, os esporões tilintando contra o solo duro. Ficou parado a poucos passos dela, sem saber o que dizer. Ele não era homem de palavras, muito menos de gestos ternos. A vida já lhe havia arrancado essa parte. Observou-a por instantes que pareceram longos demais, e o coração, endurecido por anos de poeira e pólvora, bateu desconfortável. Ei, e murmurou, a voz rouca de quem quase esqueceu como falar suavemente. A menina ergueu os olhos, assustada como um animal encurralado. Deu um passo para trás, tropeçando, mas a fraqueza era tanta que quase caiu. O cowboy estendeu a mão por reflexo, mas ela não se aproximou. Ele podia virar as costas naquele instante. Ninguém o culparia. No oeste, cada qual cuidava da própria pele. E ele sabia, mais do que ninguém, que levar alguém para perto significava carregar fardos que não estava certo de suportar. Já havia perdido demais, enterrado demais, amado e sofrido mais do que gostaria de recordar. Mas o choro dela, o choro quebrava a couraça que o tempo havia forjado. O vento soprou de novo, trazendo o cheiro árido da terra. O cowboy respirou fundo, como quem encara um duelo contra si mesmo. Por fim, aproximou-se devagar, ajoelhou-se diante dela e, sem palavras bonitas, apenas ofereceu a mão calejada. A menina hesitou. Seus olhos brilharam entre a poeira e as lágrimas, como quem enxerga uma chance de continuar vivendo. E, lentamente, sua mão pequena e fraca repousou na dele. O cowboy fechou os dedos em volta daquela mão miúda. Não precisava de promessas nem de discursos. O gesto dizia tudo, ele não a abandonaria. Levantou-se, ergueu a menina nos braços com facilidade e a colocou diante da sela. O cavalo relinchou baixo, aceitando o novo peso. O rancheiro montou atrás, ajeitando-a com cuidado, e lançou um último olhar para o horizonte vazio. Sabia que acabará de escolher um caminho do qual não haveria volta. Enquanto o cavalo retomava o passo, o choro cessou, substituído por um silêncio pesado, não o silêncio da solidão, mas o da incerteza. Ele seguia adiante, sem respostas, apenas com a dúvida queimando dentro de si: teria feito certo? No fundo, porém, já sabia. Naquele campo árido, sob o vento incessante, uma nova história havia começado. O cavalo seguia em ritmo lento pela trilha de terra batida. O sol descia pesado, tingindo o céu de vermelho e ouro, enquanto o vento soprava poeira contra seus rostos. O cowboy mantinha o olhar fixo adiante, mas sua mente vagava para longe, tão longe quanto o horizonte sem fim. Nos braços, diante da sela, a menina se encolhia. O corpo frágil balançava com o trotar do animal, e de vez em quando soltava um suspiro curto, vencida pelo cansaço. Ele sentia o peso leve contra o peito e, junto dele, um incômodo que não vinha do corpo, mas da alma. Não era a primeira vez que ouvia o choro de uma criança.
O passado ainda sussurrava no silêncio da noite, a fazenda em chamas, os gritos da mãe, o olhar perdido do pai tombando sob o ataque de pistoleiros sem rosto. Ele ainda se lembrava de estar escondido atrás de um carro de feno, pequeno demais para reagir, grande demais para esquecer. Esse eco nunca o havia deixado. E agora, com a menina em seus braços, retornava como brasas que se recusam a apagar. Ele não era pai, nem pretendia ser. Passará anos convencendo a si mesmo de que não havia espaço para laços. O Oeste não perdoava os fracos, e quem carregava alguém junto acabava perdendo o dobro. Então por que, em nome de Deus, ele havia parado aquele cavalo? Por que não tinha seguido adiante, como fazia sempre? O estômago da menina roncou baixo. Ele a olhou de lado, e ela ergueu os olhos tímidos, quase pedindo desculpa. Tá com fome. A voz dele saiu seca, quase um grunhido. Ela apenas assentiu com a cabeça, os lábios ressecados demais para palavras. O cowboy puxou da bolsa de couro um pedaço de pão duro, que guardava para os dias de estrada. Estendeu a ela. A menina segurou com as duas mãos, como se fosse um tesouro. Mordeu devagar, mastigando com dificuldade, mas cada pedaço parecia devolver-lhe um pouco de vida. Depois, ofereceu-lhe um cantil de água. Ela bebeu aos goles curtos, cuidando para não desperdiçar uma gota. Obrigada, sussurrou, a voz frágil como um fio de vento. Ele não respondeu. Apenas olhou para frente, tentando endurecer o coração. O caminho se estendeu até que o rancho surgiu ao longe, uma construção simples de madeira, cercada por campos secos e algumas árvores retorcidas. O lugar parecia tão cansado quanto o próprio dono. Quando atravessaram o portão de madeira, o silêncio da casa os envolveu como um manto pesado. O cowboy desmontou e a ajudou a descer. A menina, ainda insegura, seguiu seus passos curtos até a porta. Ele empurrou a madeira rangente e entrou. Lá dentro, a penumbra mostrava um lar esquecido, uma mesa com apenas um prato sobre ela, poeira acumulada nos cantos, cadeiras vazias que pareciam esperar por vozes que nunca voltariam. Ele sentiu o peso do vazio como sempre, mas, desta vez, havia dois pares de olhos para testemunhar a solidão. A menina andou devagar pela sala, os pés descalços levantando o pó do assoalho. Tocou a borda da mesa, depois o encosto de uma cadeira, como quem pede permissão para existir ali. Por um instante, um sorriso quase nasceu em seus lábios, pequeno, hesitante, mas verdadeiro. O cowboy observou em silêncio. Dentro dele, algo se mexia contra a vontade. Aquele lugar, antes apenas refúgio de um homem cansado, começava a ganhar outra cor com a simples presença dela. Ele apertou o punho, tentando reprimir o que sentia. Afeto era como uma ferida aberta, começava pequeno, mas se não fosse contida, sangrava até tirar tudo. Mas, naquela noite, quando se sentou à mesa e viu a menina mastigando o resto do pão, apoiada no cotovelo como se fosse dona daquele espaço, percebeu que já não estava sozinho. E a solidão que tanto cultivara parecia se partir em pedaços, deixando entrar algo que ele não queria admitir. Responsabilidade. E, pior ainda, esperança. O amanhecer trouxe consigo um silêncio diferente. O rancho, acostumado à monotonia solitária, agora respirava um som novo, passos pequenos, leves, quase inseguros sobre a varanda de madeira. O cowboy, ainda deitado em sua cama estreita, ouviu aquele compasso tímido misturado ao relincho do cavalo lá fora e soube, sem abrir os olhos, que os dias de silêncio absoluto tinham chegado ao fim. Levantou-se devagar, ajeitando o chapéu já gasto, e empurrou a porta. O sol cortava a planície em faixas douradas, iluminando a poeira suspensa no ar. O cavalo, fiel como sempre, ergueu a cabeça e relinchou, saudando o dono. Mas, antes que ele pudesse responder, uma gargalha curta ecoou. A menina estava ali, agachada perto das galinhas, segurando um punhado de milho que ele havia deixado no celeiro. Jogava os grãos desajeitadamente, enquanto as aves bicavam apressadas. Seus olhos brilhavam, e o sorriso tímido quebrava qualquer sombra que ainda restasse em seu rosto. O cowboy cruzou os braços, apoiado no batente da porta. Observou em silêncio, tentando decidir se aquilo era um erro ou um acerto. Orgulho e medo se misturavam no peito, orgulho por vê-la de pé, viva, ajudando sem que ninguém pedisse, medo porque sabia, no fundo, que estava se apegando. Não precisa disso. Disse, a voz seca, quase um aviso. Ela olhou por sobre o ombro, com a inocência de quem não entende o peso daquelas palavras. Quero ajudar.
E voltou a jogar os grãos, como se a resposta fosse simples demais para merecer discussão. Mais tarde, ele a encontrou junto ao poço. A menina puxava a corda com esforço, tentando erguer o balde cheio de água. Os braços frágeis tremiam, mas não desistiam. O cowboy deu um passo à frente, pronto para tomar a tarefa das mãos dela. Mas conteve-se. Ficou parado, observando enquanto ela finalmente conseguia apoiar o balde na borda, sorrindo como se tivesse vencido uma grande batalha. Ele sentiu um nó apertar a garganta. Orgulho. E medo. Sempre os dois, lado a lado. No meio da manhã, a menina se aproximou do cavalo. O animal, imponente e desconfiado, bufou quando ela estendeu a mão pequena. O cowboy deu um passo, pronto para intervir. Mas, antes que pudesse abrir a boca, ela falou. Amigo. Disse, num sussurro suave, quase um segredo. O cavalo inclinou a cabeça, farejando sua palma. Depois, surpreendentemente, aceitou o carinho. A menina riu, encantada. Ele é meu amigo agora. O cowboy suspirou, retirando o chapéu para coçar a testa. Não sabia se aquilo era força ou fraqueza, mas não conseguiu deixar de sentir algo aquecer dentro de si. À noite, sentaram-se juntos à mesa. O rancho ainda guardava o mesmo vazio, apenas um prato, apenas uma cadeira gasta, mas agora havia outra presença ocupando aquele espaço. Ela mastigava devagar, observando cada movimento dele. Até que, depois de longos minutos de silêncio, a pergunta veio, simples e direta. Posso ficar aqui? O cowboy parou de mastigar. Ficou imóvel, encarando a madeira da mesa como se procurasse respostas no veio escuro do tronco. O silêncio se prolongou, pesado como chumbo. A menina, com os olhos fixos nele, esperava. Finalmente, ele levantou o olhar. Respirou fundo, e a voz saiu baixa, mais firme. Enquanto eu respirar, não vai lhe faltar teto. Ela sorriu. Um sorriso pequeno, mas tão cheio de vida que pareceu iluminar o rancho inteiro. Nos dias seguintes, uma rotina começou a se formar. De manhã, ela corria para o galinheiro. À tarde, ajudava a trazer água. À noite, o silêncio era dividido em dois, não mais um vazio esmagador, mas uma pausa compartilhada. O rancho, que antes parecia um túmulo de memórias, começava a pulsar com sinais de vida. Mas, enquanto o lar se transformava, o mundo lá fora não permanecia em silêncio. Na cidade, rumores já corriam. Cochichos em frente à mercearia, olhares atravessados no salão, vozes baixas dizendo que o rancheiro havia trazido uma menina desconhecida para casa. Alguns perguntavam de onde ela viera. Outros murmuravam que não era correto. E, no fundo, o cowboy sabia, o oeste nunca deixava ninguém em paz por muito tempo. O vento que soprava pela planície parecia anunciar que aquela nova vida, tão frágil quanto o sorriso da menina, logo seria colocada à prova. Na cidade, os dias corriam com a mesma poeira levantada pelos cascos de cavalos, mas agora havia algo novo no ar, cochichos. Na mercearia, quando o rancheiro entrava para comprar farinha e sal, os homens atrás do balcão trocavam olhares. As mulheres, à porta das casas, falavam baixo umas com as outras, cuidando para que suas palavras não se perdessem no vento. Não é filha dele, e murmuravam. Quem sabe de onde veio? Melhor seria mandá-la pro orfanato, antes que dê problema. O cowboy não respondia. Entrava, comprava o que precisava e saía. Mas ouvia cada palavra, cada farpa escondida nos sussurros. O oeste era um lugar duro demais para acolher uma criança. Para muitos, o que ele fizera era apenas um erro à espera de castigo. Os rumores chegaram rápido aos ouvidos do xerife. Homem pragmático, conhecido por manter a ordem mais pelo peso de sua presença do que pelo coldre na cintura, decidiu ir até o rancho. Naquela tarde, o cowboy estava consertando a cerca quando viu a poeira subir na estrada. O cavalo do xerife vinha em passo firme. A menina, que recolhia lenha perto do celeiro, parou o que fazia e correu para trás do rancho, como se pressentisse perigo. O xerife desmontou devagar, tirando o chapéu e limpando o suor da testa. Aproximou-se da cerca, apoiando-se nela com naturalidade, mas a seriedade no olhar dizia tudo. Preciso conversar contigo, disse, direto. O rancheiro assentiu, largando o martelo. Falam por aí que a menina não é tua. Que apareceu do nada, sem família.
O cowboy cruzou os braços, encarando-o sem piscar. E daí? O xerife suspirou, como quem já esperava aquela resposta. Um rancheiro sozinho não pode criar uma criança desse jeito. É lei e bom senso. O lugar dela seria no orfanato, ou entregue às autoridades. O silêncio caiu pesado. O cowboy, firme, não recuou. Seus olhos endurecidos diziam mais que palavras, não cederia. Mas, por dentro, sentia o peso esmagador da lei, tão implacável quanto o próprio deserto. Atrás da parede de madeira, a menina ouvia. O coração pequeno batia como tambor, temendo ser levada. Os olhos marejados fitavam a porta, como se ela pudesse ser arrastada a qualquer instante. O xerife, percebendo a resistência, apertou os lábios. Vou dar tempo. Mas não posso ignorar. A cidade está inquieta. Montou no cavalo e se afastou, deixando atrás de si um rastro de poeira e incerteza. O cowboy permaneceu imóvel por longos minutos, encarando o horizonte. Sabia que a luta não era apenas contra a fome ou contra o tempo, agora, era contra o preconceito de uma cidade inteira e a rigidez de leis que não entendiam a linguagem do coração. Mas a tempestade não viria só da lei. Na mesma semana, chegaram à região homens de fora. Forasteiros armados, de olhar frio e riso debochado, que pararam primeiro no salão, bebendo mais do que pagavam e atiçando briga com quem cruzasse seu caminho. Logo, os comerciantes reclamavam de roubos, e os criadores de gado de animais desaparecidos. A cidade, já inquieta com os rumores sobre a menina, agora se via ameaçada por algo maior. Os cochichos se transformaram em medo, e o medo buscava sempre um culpado. Alguns começaram a dizer que o rancheiro deveria cuidar dos próprios problemas antes de trazer mais para dentro de casa. No rancho, as noites ficaram mais pesadas. O cowboy mantinha a arma carregada à cabeceira, e a menina, mesmo sem entender por completo, sentia o clima sombrio. Eles vão me levar? Perguntou, certa noite, com a voz trêmula. O cowboy demorou a responder. Olhou para a chama fraca da lamparina, depois para os olhos dela. Enquanto eu estiver vivo, ninguém toca em você. Ela acreditou. Mas ele sabia, o Oeste sempre testava promessas com sangue. Agora, a luta não era apenas contra homens violentos ou contra o xerife pragmático. Era contra o destino, que parecia determinado a arrancar dele aquilo que acabará de encontrar. E, no coração do rancheiro, crescia a certeza de que a tempestade estava apenas começando. A noite caiu pesada, carregada de nuvens escuras. O vento soprava forte, anunciando tempestade. Relâmpagos cortavam o céu, iluminando por instantes a planície silenciosa. Mas o silêncio não duraria. Da cidade, chegavam os ecos, gritos, disparos, o som de madeira quebrando. Os forasteiros haviam escolhido aquela noite para mostrar o quanto eram donos do medo. Invadiram a mercearia, levaram sacos de farinha e açúcar, chutaram portas, ameaçaram famílias. Quem ousava levantar a voz era jogado ao chão com violência. No rancho, o cowboy ouviu o estampido distante de tiros. Reconhecia bem o som da pólvora cortando o ar. Seu cavalo relinchou inquieto, como se soubesse o que viria. Ele caminhou até a porta, os dedos roçando no coldre. Mais atrás dele, a menina se ergueu, os olhos arregalados. Vai embora? Perguntou, a voz embargada pelo medo. Ele hesitou. Não queria deixá-la. O rancho não tinha paredes fortes o bastante para protegê-la se algo acontecesse. E, no entanto, sabia que a cidade dependia dele. Sempre fora assim, quando ninguém queria arriscar, olhavam para o homem que carregava cicatrizes suficientes para não temer a morte. Eles precisam de mim. Murmurou. A menina se aproximou, segurando a manga gasta da camisa dele. Os olhos dela tremiam, mas a voz saiu firme, surpreendente para quem tinha tão pouco. Eu espero por você. Volte. O cowboy fechou os olhos por um instante. Não havia escolha. Tocou o ombro dela, como se esse gesto fosse a promessa que as palavras não podiam garantir. Então montou no cavalo e partiu sob o relâmpago, desaparecendo na escuridão. A cidade estava em caos. A chuva começava a cair pesada, misturando-se à poeira levantada pelos cascos. No salão, os forasteiros riam alto, garrafas quebradas no chão. Um deles arrastava um homem pela rua, apenas para mostrar força.
As pessoas se encolhiam atrás das janelas fechadas, impotentes. Foi então que o som de cascos ecoou pela rua principal. O rancheiro surgiu, silhueta firme sob o clarão de um relâmpago. O cavalo parou, e o silêncio se impôs, pesado como chumbo. Os forasteiros se entreolharam, reconhecendo no olhar dele a promessa de confronto. Já chega, disse o cowboy, a voz baixa mais cortante. O líder do bando gargalhou, cuspindo no chão. E quem vai me parar? Você sozinho? O cowboy desceu do cavalo, as botas afundando na lama. Os dedos roçaram o coldre. A rua inteira prendeu a respiração. O duelo começou como sempre começavam no oeste, em silêncio. Um disparo quebrou a calma, e o inferno desabou. Tiros cortaram o ar, faíscas saíram das janelas atingidas. O cowboy rolou atrás de um barril, revidando com precisão. Cada disparo seu encontrava alvo, mas o bando era numeroso. Relâmpagos iluminavam a cena como flashes de pólvora celeste. A chuva transformava a rua em lama, e a fumaça da pólvora em névoa sufocante. Um dos forasteiros avançou por trás, mas o cowboy o derrubou com um golpe seco da coronha. Outro tentou surpreendê-lo pela lateral, mas caiu ao primeiro disparo certeiro. O coração do rancheiro batia firme, cada tiro lembrando que não lutava apenas pela cidade, lutava por ela, pela menina que o esperava. Um projétil rasgou-lhe o ombro, arrancando-lhe um gemido. O braço pesava, mas ele não recuou. Ajustou a postura, ignorando a dor, e seguiu. O líder do bando, vendo seus homens caírem um a um, tentou fugir a cavalo. O cowboy ergueu a arma com a última força e disparou. O tiro ecoou como trovão. O forasteiro tombou da sela, a lama o recebendo sem piedade. Silêncio. Apenas a chuva batendo no chão e o som distante de portas se abrindo. A cidade, finalmente, respirava. O cowboy cambaleou, a camisa encharcada de sangue e água. Montou no cavalo com dificuldade e tomou o caminho de volta. Cada passo parecia mais longo, mais pesado. A luz do rancho surgiu à distância como um farol. Ao chegar, desceu quase desabando. A menina correu até ele, os olhos cheios de lágrimas. Você voltou. Ele tentou sorrir, mas a dor o impedia. Caiu de joelhos, e os braços pequenos dela o ampararam como podiam. Naquele instante, entre a fraqueza e o consolo, ele percebeu a verdade, já não era apenas um homem sozinho enfrentando o mundo. Tinha alguém por quem valia lutar, alguém que o fazia escolher viver, mesmo quando a morte parecia mais fácil. Enquanto o vento da tempestade ainda rugia lá fora, dentro do rancho nascia um silêncio diferente, não de solidão, mas de pertencimento. Os dias seguintes trouxeram um silêncio novo, diferente daquele que antes reinava no rancho. Já não era o silêncio frio da solidão, mas o sossego de quem sobreviveu a uma tempestade. O sol, agora, parecia mais generoso, espalhando luz dourada sobre os campos que começavam a florescer depois da chuva. O vento, antes áspero, soava quase como uma canção. O cowboy, ainda com o ombro enfaixado e as cicatrizes frescas da luta, caminhava devagar pela varanda. Sentia dor a cada movimento, mas dentro do peito havia uma paz que nunca imaginou voltar a sentir. Observava a menina correndo pelo quintal, rindo, tentando imitar o galope das galinhas que fugiam dela. O som da risada dela preenchia todos os cantos da casa, varrendo a poeira do vazio. No celeiro, o cavalo relinchava toda vez que ela se aproximava, como se também tivesse aceitado a nova moradora. A menina acariciava a crina do animal, murmurando segredos que só ele e o vento podiam ouvir. E o cowboy, parado ao longe, sorria sem perceber, com o coração aquecido pela cena. No início, ele acreditava que trazê-la para o rancho seria apenas um gesto de compaixão momentânea, talvez uma decisão que logo se desfaria com a dureza da lei ou o peso da realidade. Mas agora, olhando para aquele rosto que havia recuperado a cor da infância, sabia que não era passageiro. Ela tinha se tornado parte dele, tão essencial quanto o ar seco do oeste ou a terra que cultivava. À noite, quando o rancho mergulhava na escuridão e só a lamparina iluminava o interior da casa, ele a via adormecer na cama pequena improvisada no quarto ao lado. O peito subindo e descendo em ritmo calmo, o rosto sereno. Nesses momentos, o cowboy sentia algo que jamais pensou voltar a sentir: pertencimento. Não dizia em voz alta. Palavras eram escassas para ele, guardadas como munição em tempos de guerra. Mas no íntimo,
reconhecia a verdade que agora moldava sua vida: ela é minha filha, e eu sou seu pai. O rancho floresceu junto com eles. O campo, molhado pelas chuvas da tempestade, começava a dar sinais de verde. As galinhas multiplicaram-se, e o som dos animais misturava-se ao riso da menina, dando ao lugar um ar de vida. Até a mesa, antes marcada por apenas um prato, agora parecia ganhar sentido com 2 copos lado a lado, como se a madeira tivesse esperado por isso todo o tempo. Certa manhã, ele selou o cavalo, ajudou a menina a subir e montou atrás dela. O animal partiu em trote firme pela planície, levantando poeira sob o sol nascente. Ela segurava as rédeas com as mãos pequenas, e ele a guiava, deixando-a sentir a liberdade do vento no rosto. No horizonte, o céu se abria em tons de laranja e azul, vasto, infinito, cheio de promessas. Não havia como prever o futuro, o oeste era imprevisível, sempre pronto a cobrar seu preço. Mas naquele momento, enquanto cavalgavam juntos, havia esperança. O rancheiro, marcado por cicatrizes que nunca desapareceriam, finalmente sentia a paz. A menina, que um dia chorara sozinha no campo árido, agora sorria como quem havia encontrado um lar. E juntos seguiam adiante, em direção ao horizonte que, embora incerto, era deles. Um pai. Uma filha. E uma nova história escrita na poeira do oeste. Dedo indicador apontando para a direita. Essa não é apenas a história de um rancheiro e uma menina órfã, mas o retrato da coragem, da compaixão e da escolha de amar quando o mundo espera o contrário. No Velho Oeste, onde a solidão e a dureza eram a lei, eles provaram que o coração ainda podia desafiar o destino. Se essa narrativa tocou seu coração, deixe seu like, compartilhe com quem acredita na força dos valores do Oeste, e inscreva-se para ouvir mais histórias de honra, redenção e humanidade.